neste momento, adentra a Avenida Alberto, Avenida Alberto Brown, em Nova Friburgo, a banda marcial do Colégio Anchieta, o mais tradicional colégio de Nova Friburgo. Também comemorando os 200 anos em Nova Friburgo. Avenida Alberto Browne, a banda marcial do Colégio Anchieta. Participação do Colégio Anchieta no desfile 200 anos em homenagem a Nova Friburgo, 16 de maio de 2018.